Nós trola ao vivo. É muito troll mesmo, né? Mano, se a gente perder o ponto por sua culpa, eu vou te bater. Vai ter aquele ranço do capital lá de novo, pode ter certeza. Meu Jesus. Aconteceu, o estabilizador deu uma queda de luz aqui, deu até um lado do coração. Fudeu. Quebraram. É preso de cura. Tem healer não? Cadê o healer, velho? Cadê ele? Ele tá morto? Ah, não. Tá no ponto. Eu sei, relaxa, tô aqui. Nossa senhora. Uau, o Windows bem que já tá. Você já tá de ult, caralho? Nossa, tô vendo meio na fuça aqui da meio do outro time. Os caras passaram pelo ônibus aqui e morrem. Porra! Morreu! Meu Deus, mano, os caras não entendem não, velho. Olha o que eu fiz aqui no ônibus, mano. O cara não entende que se vir pra cá vai morrer, não. Sou um cotoco mesmo, mano. Pelo amor de Deus. E vai entrar pela casa, velho. Pela casa eu vou vir por trás. Não sou um burro, porra. Não é possível que eles sejam tão jegue assim. É, eles são jegue assim, porque não tem ninguém aqui. Né, tá errando, né? Agora ela acertou. Mano, essa Window Maker leva 59, me dando headshot. Tá me dando nervoso. Não é a primeira vez, não. Tudo bem que ela errou um tiro. Olha lá. É louco. Ih, fudeu, acabou o teleporte. Tem três nego lá. Vai pra lá, Ed. Não, vem agora essa sua cara, Ed, na moral. Pessoal se inveta, mano. Se eles me assoprarem, eu morro. Ah, foda-se. Não teve como chegar. Ah, Ed. Fica com essa porra desse personagem. Mano, ela ainda não tá bufada. Quando ela tiver bufada, você pode pegar ela. Ainda não tá bufada, não pega. Porra. Ó, onde eu nasci agora? Olha na puta que pariu. Tomar no cu. Culpa tua, não sabe nem botar um teleporte. Tô fudido mesmo, tá eu sozinho aqui? Obrigado. Ah, caralho. Os caras level baixo tudo gastando, vai se ferrar, velho. Você é louco? Mano, quem tá perto da carga, velho? Esquece da carga não, negada. Ai, fudeu. Vai, ele tá vivo? Onde que essa porra tá? Vai sim. Eu tô segurando o ponto aqui, né? Esperando o pessoal chegar, porque... Ah, morri. Morri. Altas pessoas de ult, velho. Ah, vai se fuder, velho. Mim. Relaxa, não vai matar você, não. Relaxa, eu fui nela. Porra, vou precisar de ajuda aqui. Fudeu, de onde tá vindo o dragão? Ah, levantei a parede, mano. Cheguei como? Você está energizado. Vá para o combate.
Pô, matou ainda. Olha do seu lado aí, Ed. A filha da puta ainda me matou. Ela sumiu do nada. Sai da frente. Sai daí, sai daí, sai daí. Nossa senhora, HP Ed. Pera aí, Rebeca, eu tô ocupado. Dá pra ver o que você tá falando. O que que é? Puta, eu tô logo em mim logo agora. Não tem ninguém perto de mim. Deu que eu... Nossa, que isso? Faltam 60. Tá próximo a cara. Cara, eu tô furioso, viado. Cadê? Dá HP. Ele vai vir tudo de ult. Reaper atrás, Reaper atrás. Matou? Matou. Aqui, aqui comigo, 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 comigo. Porra, esse Genji tá... Mano. Ganhamos. Matei ainda. Jogada da partida. Jogada da partida. Ó. Foi, galera. Falei. Nossa, foi você. Fui eu. Nossa. Nossa. Easy.